pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe a minha prima aqui para contar um pouquinho do relato dela sobre dores de cabeça. Na verdade, a Rebeca, né, ela tinha muitas dores de cabeça e vivia à base de remédios. Ela já vai contar um pouquinho para vocês, mas só contando uma prévia. E essas dores de cabeça impactavam muito na vida dela. Quando ela veio aqui na clínica, eu comecei a investigar essas dores de cabeça, sendo que ela já havia feito vários exames que não constavam nada. E eu comecei a investigar essas dores de cabeça e a gente descobriu uma DTM, né, que é uma disfunção temporomandibular. E a gente começou a tratar e ela teve melhoras. Vamos fazer algumas perguntinhas para ela. E aí, conta um pouquinho pra nós como que era essas dores de cabeça que você sentia, como que era a sua vida com essas dores de cabeça? Era horrível. Eu tinha uma dor de cabeça intensa que não passava com nenhum remédio que eu tomava. Eu cheguei a tomar até ansiolítico para ver se passava, não passava. Eu dormia, acordava com a dor mais intensa ainda. Aí eu conversei com a minha prima, do trabalho, né? E ela me diagnosticou com a DTM. Isso. Um dia a gente marcou de se encontrar e ela desmarcou porque ela disse que estava com muitas dores de cabeça naquela semana. E aí então eu falei, não, vem aqui que eu vou ver se eu consigo te ajudar, né? Quando ela chegou aqui, ela tava assim, coitada, com aquela cara de quem tá com dor. E aí conta como foi a primeira experiência, depois que a gente fez todo o procedimento. Depois da primeira sessão, eu já senti uma melhora, né, significativa. Aí depois ela voltou, mas como a doutora Bárbara já havia me dito que ela poderia voltar, né? Aí eu já tinha noção que ela poderia voltar. Aí eu vim na segunda sessão e ela já foi melhorando bastante, né? Eu já não precisei ficar tomando tanto remédio. Aí hoje a gente tá na quinta sessão e eu tô ansiosa já porque o tratamento tá sendo excelente e eu não pretendo parar. Tá. Até melhorar minha dor. Eu tomava muito remédio, era uma dor muito intensa mesmo. Só depois da primeira sessão que eu fui aliviando. Hoje nós já estamos na quinta e a dor já melhorou assim, 90% já. Aí depois que a gente fez toda a avaliação na Rebeca, a hora que eu consegui identificar o problema, a gente já fez o ajuste na região cervical, um pouquinho. Ela tinha bastante contratura muscular também, realizamos toda a correção que tinha para corrigir na região cervical dela e comecei a trabalhar na ATM, articulação temporomandibular. Após a gente começar a tratar essa região, a mexer nessa região da ATM dela, onde ela tem a DTM, ela começou já a sentir alívio, né, Rei? Você ficou bem melhor já. Foi um alívio na hora. Isso. E aí eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como é feito o tratamento para quem tem DTM, tá bom? Bom, só para vocês não ficarem perdidos nas siglas que eu estou usando, a ATM é a articulação temporomandibular. Ela é o nome da articulação que a gente tem aqui na boca. Ela é responsável pela nossa abertura da boca, né? Então a boca abre e fecha, é a ATM que trabalha. DTM é a disfunção temporomandibular, ou seja, a DTM ela é quando a ATM está com algum probleminha, está com alguma disfunção, aí a gente chama de DTM. O que pode gerar isso? Estresse, hoje em dia, por questão da pandemia, dessa fase que estamos vivendo, tem muitos pacientes que começam a prender a boca, tem outros pacientes que têm um pouquinho de bruxismo, que é quando a gente range os dentes dormindo, quando a pessoa mastiga muito forte, tem vários fatores que a gente precisa avaliar para a gente estar chegando na origem do problema. Por isso que eu sempre falo, né? A primeira consulta ela é extremamente importante para eu conseguir identificar tudo isso. Tá bom? Vamos ver um pouquinho então como é o tratamento da pele? Bom, a dor de cabeça da Rebeca, quando ela chegou aqui pra mim, ela começou a tentar descrever essa dor pra mim. Ela tinha uma dor na região aqui temporal, que era uma dor que pulsava. É isso, né, Rê? Isso. Essa dor pulsava e era como se essa dor saísse daqui e viesse e se espalhando, né? Eu acho isso. Assim, né? Uhum. Bom, então aqui a gente tem bastante contratura muscular, mais conhecida como a tensão. E aí a gente começa fazendo esse movimento de círculo para que a gente consiga soltar esses músculos, relaxar esses músculos. Dói? Não, Tá tudo bem? tudo bem. Bom,
Então, no caso da Rebeca, ela veio relatando pra mim que a dor de cabeça dela pulsava e era nessa região do músculo temporal. Essa dor de cabeça, além dela pulsar aqui, era como se ela começasse aqui e se espalhasse pro resto da cabeça. Então, eu comecei avaliando essa região. E aí, após eu avaliar, eu identifiquei um pouco de contratura muscular. Então, para que a gente pudesse solucionar esse problema, eu comecei a fazer este movimento em círculos, né? Para que a gente consiga ir relaxando esse músculo. Tem que ser algo que seja suportável para o paciente, né? Ele não precisa ser algo que o paciente não vai aguentar de dor. Aí, passo para a região do masseter, a mesma coisa para identificar. Peço para ela abrir e fechar a boca. Pode fechar. Abre mais uma vez. Certo. Aqui é a região do masseter, também tem um pouquinho de contratura muscular. E começo a soltar essa região. Começo a fazer uma liberação muscular. Aqui? Um pouquinho só. Tudo bem? Uhum. Bom, agora a gente vai passar para a parte interna da boca. Eu vou só trocar de luva para que a gente possa fazer posições com segurança. Agora a gente vai começar a mexer na região interna da boca dela, para que a gente também consiga ter os mesmos benefícios que a gente tem nos músculos externos, tá bom? Ok, você vai abrir um pouquinho a boca para mim. Pode fechar. Relaxa. Tá doendo? Uhum. Agora vamos para o outro lado. Se for insuportável, você fala, tá? Uhum. Tudo bem, Rê? Doeu um pouquinho? Um pouquinho. Bom, acho que vocês puderam observar aí que eu trabalhei um pouquinho mais na região direita do que na região esquerda, porque a região direita era onde precisava ser mais trabalhada do que a esquerda, só por esse motivo, não tem um motivo específico além disso, tá bom? Agora a gente vai passar para a região da cervical. Já dei uma avaliada, agora a gente vai começar a fazer a parte muscular para depois então fazer o ajuste, tá bom? Normalmente, quem tem problema de DTM também tem um grupo muscular na região da cervical contraturado. Então, na Rebeca, eu também trabalho a região da cervical para que a gente consiga ter um efeito legal. Corre aqui, tem um pontinho, tá sentindo? Tô. Vou trabalhar ele, tá? Tá bom. Tô sentindo. Tá sentindo? Uhum. Dá aqui? Um E outro pouquinho. pontinho, tá sentindo? Tô sentindo. Tudo bem? Tudo bem. Dói um pouquinho Um só. pouquinho? E aqui, dói? Dói.
Ó, tem um pontinho aqui, tá sentindo? Tô. Show, vamos ajustar agora. Deixa aqui bem certinha. Deixa bem certinho. Respirar bem fundo, pode relaxar aqui na minha mão. Relaxa aqui. Respira bem fundo. Solta. Mais uma vez, respirou. Tudo bem, Rê? Muito relaxada? Muito relaxada. Vamos ajustar o restante da coluna? Vamos. Respirou, não pode relaxar. Respirou. Outro lado. Já foi, né? O outro lado. Aí, amor. Bem? Tudo ótimo. Muito melhor. Bom, quinta sessão concluída com sucesso, né, Rê? Estamos chegando aí quase na metade do tratamento. E agora a Rebeca vai contar pra vocês um pouquinho de como ela se sente pós-sessão. Toda vez pós-sessão, eu me sinto muito leve. É uma leveza que não dá pra explicar. Eu me sinto muito melhor. A dor some assim na hora. É muito bom. Eu vou continuar meu tratamento com certeza, porque é maravilhoso a sensação da gente se sentir muito leve, sem dor. É muito bom, me sinto nas nuvens. Bom, pessoal, o vídeo de hoje é esse. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem que eu traga para vocês uma avaliação da ATM, de como é feita a primeira consulta quando o paciente tem dor na ATM, vocês me trazem aqui. ATM, bruxismo, sobre tudo isso vocês podem mandar aqui embaixo, que eu vou responder para vocês, tá bom? Vou deixar aqui do ladinho no Instagram, para que vocês vão lá me acompanhar. Tô dando bastante dicas lá também, tá bom? E é isso, espero que vocês tenham